血を流す。最後にイタチ、あんたに聞きたかったことがある。Caralho, o maluco é brabo. Liga as luzes, porra! O imperador do mundo voltou. É bem possível que vocês possam ficar um pouco mais fortes. Como é? Seu insolente, esse seu último comentário me pareceu meio arrogante. Está insinuando que você é muito mais forte que eu? É, eu sou mais forte que você. Caralho!遅かったか？Acabou. É só isso? É. Não se esqueça de deixar aqui o seu like, gostei, se inscreva no meu canal.